E hoje, meu amigo e minha amiga, você sabe muito bem que nós vamos conversar a respeito dos projetos paralelos. Ou seja, os projetos que artistas e músicos bastante famosos criam paralelamente às suas carreiras mais conhecidas. É importante, logo de cara, frisar, né, Paulo? Não sei se é necessário falar isso. Que nós não vamos falar a respeito de carreira solo. Carreira solo é outra história. Carreira solo, evidentemente, que a gente sempre entende como acontece quando, por exemplo, um determinado músico ele resolve sair da sua carreira com a banda e ele se dissocia completamente, né? Ele sai da formação para aí sim fazer a carreira solo. Agora, nós vamos falar aqui a respeito de projetos solo, ou seja, trabalhos que os artistas fazem enquanto eles ainda mantêm as suas carreiras principais. Correto, hein, Paulo? Eu expliquei direitinho ou não? É exatamente, e até para ilustrar o que você está comentando, o Bruce Dickinson, nos álbuns do Bruce Dickinson não foram paralelos, foi quando ele saiu do Iron Maiden e fez carreira solo. Correto, Regis? Isso, perfeito, isso aí, é exatamente isso. Não é a respeito disso que nós vamos falar aqui hoje. Mas Quando o Robbie Halford saiu do Judas Priest, formou Faith e formou outras bandas, mesma situação. Foi carreira solo, não foi paralelo. agora, para usar os dois exemplos que você deu, meu caro Paulo, nós temos o Steve Harris tendo o seu projeto paralelo, o British Lion, que eu particularmente acho chatíssimo. Assim, foi um negócio muito, muito chato. Nem digo que é pretensioso, mas na verdade é uma válvula de escape que o Steve Harris tem, não para colocar material recusado pela banda, porque não, porque eu. Quem mandaria é o Steve Harris, você tá entendendo? Mas eu vejo o British Lion, se eu não me engano, tem acho que dois discos, como mais uma extensão do imenso amor que o Steve Harris tem pelo rock progressivo. Por quê? Porque ali, para mim, cara, o British Lion é um Submarillion. Né? E acho muito chato, para mim é um negócio muito chato. Você gosta, né, Paulo? Não, não gosto muito. Eu assisti eles um dia ao vivo também, me parece um pouco estranho. Mas eu acho válido, né? O cara tem dinheiro e ele está ainda se dando prazer para fazer essas turnês. Porque quando ele faz esses shows, as pessoas têm que entender, ele não leva a mesma produção que leva no Iron Maiden, com um monte de gente. Ele não toca nos grandes palcos. Por exemplo, quando ele é convidado para festivais, shows, são shows onde ele toca em palcos B ou C, onde para apresentar. E eu acho legal isso, porque também isso, de alguma outra maneira, coloca ele também em um nível mais de terra, né? É. Mais de bandas de médio porte até pequeno porte, né? Porque é curioso, né, cara? Isso de uma certa forma subverte um pouco. É um exemplo de uma certa subversão do pensamento que as pessoas têm de que o Steve Harris tem um projeto paralelo dele, então todo mundo que é fã do Iron Maiden vai querer assistir o show. Não, cara. Não, isso já foi comprovado assim, inclusive nos próprios eventos que está agora fazendo o Bruce Springsteen apresentando, tocando as músicas de John Lorde. Inclusive, Bruce Dickinson. perdão, pensei que tinha falado Bruce Dickinson, tá? Não, é que você falou Bruce Springsteen, eu falei, ué, Bruce Nossa, Springsteen? falei Bruce Springsteen? Nossa, que loucura, mano, desculpe. O Bruce Dickinson fazendo o projeto do John Lord. E para vocês verem, ele está se apresentando em eventos menores,
Nem possivelmente os fãs do, nem todos do Iron Maiden vão querer ir a participar, de assistir, mesmo sendo Bruce Dickinson. Então é uma situação que normalmente o artista tem que passar por isso, ou seja, eles tomam algumas decisões e não é sempre que vai lotar simplesmente por ser o artista ou o nome do artista, né? Ô, Paulo, desses projetos paralelos, você tem os seus favoritos, não? Ou aqueles que você detesta? Não, tem sim, por exemplo, eu gosto do projeto do Andreas Kisser com De La Tierra, acho bem legal, e também gosto das coisas que faz o Stone Sour, que é o projeto do Corey Taylor, que acho bem legal também. Aliás, o Então, Paulo de la Terra, se eu não me engano, tá para lançar disco novo, viu? dá para lançar disco novo. E você sabia que o tipo, foi dos primeiros que soube desse projeto aí, porque eu apresentei o Andreas Kisser com o Alex, baterista do Maná, justamente uma turnê que era do Scorpions e que o Andreas Kisser estava participando como convidado. E a gente tocou lá no México e convidamos o Alex para tocar. E a partir daí. Só para quem não sabe um pouquinho, Paulo, desculpe te interromper, mas só para quem não Claro. sabe, o De La Terra é um, De La Tierra é um projeto paralelo que reúne o Andreas Kisser com o Alex, que é o batera do Maná, que é Exatamente. bem legal, e tá para lançar disco novo. Foi você que E apresentou, os dois, foi. Paulo? Eu apresentei eles em aquela época, e depois aqui no Rock in Rio, quando o Maná se apresentou, convidamos o Alex desculpa, o Andreas para participar, tocando aquela Coração Espinando, e aí eles começaram. Aliás, o vocalista de uma banda argentina muito legal que se chama Animal, É, tá? bem Bem legal. legal, tá? Para quem gosta um pouco de música mais pesada e uma banda que vale a pena conhecer. E você, quais são os seus álbuns assim dos projetos que parecem interessantes ou Olha, que você gosta? Paulo, eu sempre parto do pressuposto de que não vale a pena você enveredar para um projeto, um projeto paralelo. Se você vai fazer uma coisa parecida com o teu emprego, né? Então não faz muito sentido. Tem um lance que eu acho muito legal no Stone Sour. Eu não tenho todos os discos, eu tenho quase todos, está faltando um ou dois. Mas é uma coisa, é um som bem interessante e é realmente muito diferente do Slipknot, que o Corey Taylor ele coloca no Stone Sour, de uma certa forma, um pouco do amor que ele tem pelo hard rock, Sim. né? E tem realmente um componente. E é interessante que o Stone Sour, em alguns discos mais do que outros, existe um gancho pop ali escondido, né? Sim. Que torna, inclusive, o som do Stone Sour mais como é que para a gente usar um termo que era muito comum no passado e hoje não tem tanto a ver, ele é um som mais radiofônico, vamos dizer assim, Sim, né? mas comercial. De certa forma, sim, né? E é curioso porque o Slipknot ele tentou manter perdão, ele tentou manter o lance do mistério em relação às verdadeiras faces. Até durante um tempo, cara. Exatamente foi o quem meio que botou por terra isso foi o próprio Corey Taylor, que ele falou: não, cara, o teu projeto paralelo não faz sentido. Então ele mostra a cara. É mais difícil você encontrar fotos dos outros integrantes do Slipknot meio sem máscara, mas o Corey Taylor, né? Tipo, meu, pra quê? E é um projeto interessante mesmo, viu? E é bem legal. Tem uns clipes bem bacanas, eu até diria que vale a pena.